Que caralho eles estão tramando? É melhor evitar os moradores daqui. Não são nada hospitaleiros. Agora já viram do que eles são capazes. Os mestres, os novos deuses deste mundo maldito. Então apareçam! Não resistam! O nefasto vai ir atrás de vocês na calada da noite para deixar vocês vazios. Pura pele ressecada! Vocês! Seus filhos! Seus pais! Ninguém vai escapar! Vocês já sabem! Tragam alguém para oferecer para eles! Não importa quem! Um amigo! Um colega! Ou até um ex! Tem alguém aí? Tudo limpo. Tem alguém aqui? É isso mesmo que queria? Ah! Ah!
sinalizadores. Ou é uma armadilha, ou é gente em apuros. E daí? E daí que eles só querem sangue de quem ainda tá vivo? Olha pra ela! Não tá nem respirando! Não. Esse lugar ainda não me matou. Só mais um pouco. Vamos, temos que checar a balsa agora. Vi gente subindo de fininho nela. Thank you.
queremos machucar vocês. Podemos. Cala a boca. Não sabem o que estão perdendo. Tudo bem com vocês aí? Sim. Olá. Estamos aqui. Você... Os cultistas ainda estão aí fora? Não posso abrir essa porta até eles irem embora. Ou morrerem. Seria melhor. Eles cortaram a nossa energia. Tem pessoas feridas aqui. E eles têm um sanguessuga no porão, que está comandando todo o resto. Poderia nos ajudar? Chega de monstros. Bem melhor agora.